Fala galera do YouTube, beleza? Brazica aqui com vocês e bem-vindos a mais um vídeo, galera. Trazendo hoje aqui para vocês um lançamento inédito, estreia inédita hoje aqui no canal, que é essa beleza que vocês estão vendo aí na tela, galera. Gran Turismo 7, que lançou hoje, no dia 4 de março. Eu já tava desde quarta-feira tentando jogar o game. Infelizmente, eu não sei o que que aconteceu. A Sony disse que comprando na pré-venda você podia jogar 48 horas antes do lançamento. E aconteceu que eu fui conseguir ter acesso ao jogo só hoje no dia de lançamento. Talvez esse era um benefício pro PlayStation 5 e eu não tava sabendo. Pra quem tá em dúvida, galera, eu tô jogando aqui no Play 4, tá? Não tô jogando no Play 5 porque eu não tenho PlayStation 5, mas eu tenho a versão de PlayStation 4 e PlayStation 5 pra quando eu arrumar o PlayStation 5 eu ter acesso ao jogo também. Talvez até melhor. Então vamos começar aqui nossa carreira. Tô muito ansioso, não joguei nada do jogo, só vi trailers e tudo mais. Inserir um apelido para usar durante o jogo. Vou colocar meu nome mesmo, meu nome e sobrenome, que é dar nome de piloto. Vamos ver se dá certinho aqui. Deu certinho, nome e sobrenome. Beleza. Dificuldade fácil, normal, difícil. Essa configuração para piloto, confiança e tal. Galera, com certeza deve ter mais difícil, porque se o fácil tá nenhuma pimentinha, o normal uma pimentinha, o difícil duas pimentinhas e não três, então com certeza deve tá ter uma mais difícil. Eu vou no difícil, que vocês estão ligados. Eu já jogo o Gran Turismo tem um tempo, desde a época do Play 2. Não sei agora, vamos ver aqui o que que tem. Gran Turismo 25 Anniversary. 25, né? Diretor Kazunori Yamauchi. Galera, isso aqui deve ser a introdução do game. Eu vou cortar ela porque eu vi, eu cheguei a ver essa o post dessa introdução no canal do Gran Turismo que eu tava seguindo. Essa introdução, a dicção tá ótima hoje. Tem 7 minutos e 25 de introdução, é bem grande. Então eu vou cortar ela aqui para poupar vocês. Mas caso quem quiser ver, vai estar aqui na descrição do vídeo, logo aqui embaixo, que eu vou colocar o link para vocês assistirem, beleza? Bom, galera, voltei então depois de 7 minutos de introdução. Galera, para quem tá perguntando, tá? Eu comprei, tá? Vocês escutaram essas palavrinhas, né? Comprei o Gran Turismo na versão de luxo e o bônus de pré-venda que vem com 1 milhão e 600 de carro, pacote de avatar, umas texturas, três carros exclusivos, que é os que eu vou resgatar aqui agora, e umas coisinhas a mais. Então a gente tem aqui o RX Vision Gran Turismo GT3 Concept preto, na pintura preta exclusiva, muito bonito. O Toyota Supra GT500, que é o clássico da abertura do Gran Turismo 3, né? Aquele Supra da hora demais. E o 917 Living Legends, né? O Porsche com a pintura W7 que fala. E olha lá, visual de edição limitada, específico de área de R, Ares RZ, High Performance e tal. Ou seja, o Toyota GR e Ares. Olha o mapa mundi. Olha lá, 1.620.000 de créditos, né? E o que que tem pra gente explorar aqui? Sara, oi, então você deve ser Brian Satriani, sou eu mesmo. Tudo pronto pra sua nova aventura? Claro. Muito prazer, meu nome é Sara, sua guia neste mundo de Gran Turismo. Vou começar com uma pergunta. Você já conhece o mundo de Gran Turismo? Sim, desde muito tempo. Neste mundo de Gran Turismo 7, algumas coisas ficarão iguais e outras foram adicionadas recentemente, como coisas como dirigir rápido e vencer corridas. Sim, colecionar carros e aprender sobre a vasta cultura automobilística. Eu adoro um estudo sobre automobilística. Brian Satriani, vamos explorar o vasto mundo de Gran Turismo. Antes de mais nada, você precisará de um carro. Há uma concessionária de carros usados com preços razoáveis. Vamos dar uma olhada, claro. Vamos até a concessionária de carros. Carros usados são vendidos. Que compra o seu primeiro carro. Com o dinheiro que a gente tem ali, né, galera? Eu acho que dá pra comprar qualquer um que tiver. Oi, esse é o primeiro passeio? Sim. Meu nome é Andy, sou o dono dessa concessionária. Muito prazer. No momento, essa é a linha de carros que temos em estoque. A gente poderia dar umas dicas pro Brian Satriani e isso como o primeiro carro? Claro. Certo, sem problemas.
Ao escolher esse carro para ascensão ao pipi, ou PP, né, em português, eu falo pipi por causa do English, né? Além da aparência e do preço. PP significa pontos de desempenho e indica a velocidade do carro. O PP é um valor numérico que fornece um indicador geral da velocidade de um carro, levando em conta a potência aerodinâmica, direção e etc. Quanto maior o PP, mais rápido e potente é o carro. Já que você está no início da sua aventura, será bom começar com um carro compacto japonês. Por enquanto, temos esses três carros em estoque: Honda Fit, Toyota Aqua e Mazda Demio. Qualquer um deles, né? Você pode escolher com base no PP ou no design, a decisão é toda sua. É, galera, mas tem outros carros aqui que a gente pode escolher, né? A Lamborghini Murciélago, a Lamborghini Diablo. Uma conta, o meu xodó, que é o R34, né, galera? Mas, tipo assim, eu acho muita sacanagem, né? Porque a gente comprou versão de luxo, eu acho muita sacanagem a gente ia chegar e pegar logo essa beleza aqui, entendeu? Então, tipo, eu vou começar com os carros de baixo, porque senão seria muito apelão. Porque se eu quisesse comprar uma Lamborghini aqui, né? Ou Porsche e tal. Ou esse Lancer Evolution 5 aqui de SR, meu Deus, que lindo. Mas tá. Então, temos o Honda Fit, o Aqua e o Mazda Demio XD Touring. Galera, desses três aqui, eu tô olhando o PP aqui, pá. Olha, o que mais me chamou a atenção aqui é o Toyota Aqua e pelo fato dele também ser aspirado. Ele é um dos carros que tem mais quilômetros rodados aqui dos três, né? Mas eu acho que é ele mesmo. Carro de estrada híbrido, né, galera? Então vamos comprar. Então, temos aqui o Toyota Aqua, né? Quase que eu falei Honda Fit. Ganhamos um ponto aqui de colecionador, então. Nível de colecionador, né? 14 pontos que nós ganhamos, pro objetivo é 30. Na garagem, ok. Ao comprar e receber um carro, você ganha pontos de colecionador de acordo com o preço ou valor. Quanto mais pontos de colecionador você tiver, maior será o seu nível de colecionador. O nível de colecionador reflete sua classificação como colecionador de carros. Por isso, consiga muitos carros para aumentar seu nível de colecionador. Vejo que você escolheu seu primeiro carro, parabéns! Então, para essa triana, esse será seu primeiro carro. Depois de sair daqui, eu recomendo ir à garagem conferir seu novo carro. Ok. Garagem está aberto. Então vamos lá. Essa é a sua garagem. Galera, desde o último vídeo que eu fiz de Gran Turismo 7, quando lançou o trailer do Gran Turismo e os negócios, mudou bastante a interface aqui e tal. Não era aquilo que estava no trailer, não. Até melhorou bastante, tá? Esta é a garagem onde você pode guardar sua coleção. Aqui você pode trocar de carro, alterar as configurações ou apenas dar uma boa olhada em sua coleção. Você também pode entregar os bilhetes que ganhar nas corridas e receber itens de bônus. Depois de dar uma olhada geral, vamos para o café. Beleza. Coleção de carros, 5 aqui. Essa é a sua coleção de carros. Ele inclui todos os carros que você já teve, ou seja, a coleção de carros é um histórico de seus carros. Adquira vários carros novos para completar sua coleção. Ok. Aí tem o país aqui, Alemanha, tal, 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 tal. Aí a gente tem aqui o Porsche, né? Que é de Stuttgart. Aí na França aqui a gente não tem nenhum. Itália também não. Japão temos o Supra e o Aqua. E o Mazda Vision Gran Turismo. E o Toyota Yaris também, tá, galera? Que a gente recebeu aqui também. Então tá, cinco carros que a gente tem, né? Beleza. Então tá, a gente já veio aqui na garagem, olhamos os carros, né? Temos os filmes de escapes, presentes, peças de tuning. Será que tem algum presente aqui pra mim? Não, né? Tá. Eu não li essa aqui porque ela tava falando dos presentes, aí é emocionante ver o que vai ganhar. Eu também pulei rápido pra caramba. Mas então, beleza. Já estamos aqui na garagem, já viemos ver os carros. O café está aberto. Vamos pro café. O café é para amantes de carros, onde você pode encontrar pessoas interessantes. Beleza, vamos pro café.
um café no meio da floresta. Esse é um lugar especial visitado por amantes de carros e até por designers automotivos. Também temos cardápios especiais para pessoas como você explorando neste mundo. Vem, Brian, vamos entrar. Claro, será um prazer. Ainda mais com um convite desse, né? Luca. Ah, então você é o Brian Satriani e está começando uma nova aventura, certo? Sou eu. Meu nome é Luca, eu sou dono deste café, Gran Turismo Café. Além de comidas e bebidas, também oferecemos cardápios especiais para explorar este mundo. Os cardápios trazem dicas e objetivos para ajudar na coleção de carros e nas corridas. Depois que você conclui o cardápio, eu terei outro pronto para você. Vamos começar escolhendo o seu primeiro cardápio. Claro, foi um prazer, novidade. Cardápio número 1, coleção carros compactos japoneses. Beleza. Adquira os três carros, Toyota Aqua S, a gente já tem o Honda Fit que tava lá e o Mazda Demio que também tava lá pra gente comprar. Recompensa é um bilhete de roleta. Tá. Vamos iniciar então. No primeiro cardápio que eu preparei para você, a ideia é coletar carros compactos japoneses. Seu objetivo é simplesmente adquirir os três carros listados no cardápio. Você pode até ter um ou dois deles, mas sua missão só estará cumprida quando você tiver os três. Você pode receber carros como recompensa pelo desempenho em algumas corridas do circuito mundial. O ícone de bússola laranja indica as corridas para ganhar os carros de que você precisa. É só voltar ao café depois de coletar os três, estarei esperando. Ok, Luca, então vamos coletar os carros japoneses, galera. Ó, pedindo que você que já é inscrito, já vai deixando o like aqui, porque esse aí é lançamento inédito. E vocês sabem que dá muito trabalho para trazer para vocês. E se você não for inscrito, se inscreva, seja muito bem-vindo, sinta-se abraçado. É nóis, tamo junto. Escreva aqui embaixo, é de graça, não custa nada. E compartilha com seus amigos no Face, WhatsApp, Instagram, Telegram, nas redes sociais, para eles já correrem para cá e ver, beleza? Agradeço a todos aí pelos 300 inscritos. E vamos bater uma meta de like nesses vídeos aqui. Circuitos mundiais está aberto. Bora, galera, é isso que eu quero correr. Mas antes de correr, showcase está aberto. Deve ser uma loja de carros, né? Lógico. Showcase aqui, olha lá. Descubra replays e fotos de piloto do mundo inteiro. Ah, tá, isso aqui é pro conteúdo online. Circuitos mundiais. Participe de competições de piso no mundo inteiro. Galera, mas tem que ter as licenças, não tem que ter as licenças? Porque a gente tem que passar as licenças antes de entrar pro circuito mundial. Mas vamos ver isso aqui. Vamos ver diferenciado. Ó, vamos tentar bater uma meta, galera, de 10 likes nesse vídeo, tá? 10 likes nesse vídeo, eu já solto outro de Gran Turismo ainda hoje. Se eu não soltar hoje, amanhã, beleza? Mas, galera, a gente tem 300 inscritos. Vamos subir os likes para 15, 20, 30. Vamos, velho, vamos socar esse like, explodir esse like, ó. Bom no like, beleza? Mas 10 likes nesse vídeo, eu já solto outro, beleza? Estamos combinado? Então é isso aí. Vamos aqui então nas Américas. Northern Isle Speedway, conheço aquela Pistoval. Sunday Cup, carro de presente é o Mazda Demio, terceiro colocado superior. Beleza, vamos participar aqui então, meu mano, na Sunday Cup. Galera, isso aqui é minha infância, velho. Caralho, Gran Turismo é minha infância, mano. Joguei o 1, o 2, o 3 e o 4. Todos eles, no Play 1 e tal. Eu lembro que quando eu fui desbloquear meu Play 2, eu joguei o 5 também no PS3. O 6 eu joguei na casa de um amigo meu. Que tinha PlayStation 3 e ele tinha comprado 4 também. Aí eu joguei o Sport e agora eu tô jogando 7, cara. Meu Deus do céu. Mano, tá lindo isso aqui, velho. Tá lindo esse game. Então vamos lá. Lembrando, galera, que a gente tá jogando no difícil, tá? Sem assistência nas curvas, sem linha tracejada, só esses marcadores aqui que a gente vai tirar depois. Galera, eu jogo na câmera do cockpit porque eu sou mais familiarizado com a câmera do cockpit, tá? Ó, o Prius aqui, já cortei por fora pra passar ele. Tem um cara aqui, tipo, Toyota Aqua aqui também, já tá freando, eu não freio, não freio. Dei uma batidinha. Dá uma raladinha, vai até de boa. Melhor volta aqui ainda continua sendo minha. Galera, a gente tem que chegar em terceiro lugar ou superior pra conseguir o carro, tá? A gente já tá subindo pro terceiro aqui. Só vou cortar o Honda Fit aqui por fora também, só na malemolência. São cinco voltas, tá, galera? A pista. As latinhas aqui na frente. Já estamos em primeirão, galera.
boa. Galera, eu ia ver se eu conseguia jogar esse jogo no G29, mas eu não consegui pegar emprestado, então eu tô jogando no controle e também tô jogando no automático, né? Na troca de marcha automática, eu sou acostumado com carro automático. Mas se eu tivesse com o G29, eu ia jogar trocando de marcha, eu acho que seria mais da hora. Volta final, galera, então bora aqui. Essa pista aqui até que tá tranquilinha, oval, né? Em Northern Ice Speedway. E eu tô com a melhor volta, né? Eu acho que as quatro melhores voltas das voltas, né? Peraí, aqui será que eu consigo fazer um 19? 20, tá. Não consegui nada. Beleza, chegada. Primeirão, galera. Já começamos bem, hein? Beleza. Pilou tudo bem. Aí, ó. Já estamos ganhando. Olha ali que da hora, galera. O capacete já tem o símbolozinho do Brasil ali. Representando. Já estamos com maior grana, né, galera? Porque comprou uma versão aí, já viemos com os benefícios. Então, novo carro. Mazda Demio. Vermelhinho. Beleza. Você adquiriu um carro especificado no cardápio. Ok. Subiu de nível. Nível 2. Ok. Agora a gente tem um replay, né? Mas a gente vai ver. É, sair então. Vamos sair, vamos para a próxima corrida. O cara falou marcador laranja, galera. Mas o marcador pra mim tá um pouco mais amarelado. Ou eu sou daltônico, não sei. Mas vamos aqui então na próxima, que é na Europa. Autódromo Lago Maggiore, na Itália, na Sunday Cup. Superone, tá. Então aqui a gente vai ganhar o Honda Fit, né? Beleza. Número de voltas, são duas voltas no centro. Terceiro colocado superior, normal, igual a outra corrida, né? E vamos aqui no Autódromo do Lago Maggiore. Se eu estiver pronunciando o italiano errado, galera, vocês me falam, tá, que eu não sou fluente em italiano, nem francês, nem francês. Mas tento, né? Aí que é mais de boa no inglês. Próximo. Beleza, vamos iniciar aqui então. Já começa passando, galera. Ó, se liga. Tá. Freio. Eu esqueci das curvas. Freio um pouco. Atrasado aqui. Tinha um Honda híbrido ali, bem diferenciado. Esse carro é novidade pra mim, não conhecia. Tá, já tá em terceiro, galera. Aí esse cara vai falar: não, o Brian tá jogando difícil. Galera, eu tô jogando difícil, duas pimentinhas. É porque tá no início do jogo, depois dificulta um pouco, né? Já temos o Honda Fit aqui na frente, que é o carro do prêmio, né? Já vou pegar um vácuo aqui. Já corto. Fala, maninho. Com Deus aí. Melhor volta, tá, galera? Já estamos na volta final. Agora a gente tem que lembrar de frear aqui, porque, né? Oi. Freada foi atrasada. Eu não sou muito de frear, não, galera. Eu prego o pé no acelerador e eu não paro, não, entendeu? Talvez por isso que a volta, a curva saiu meio ruimzinha aqui, mas não. A gente vai pegando o jeito. Os carros agora que estão mais pesados, tem uns que são mais leves, a gente vai pegando o jeito conforme a banda toca aqui, beleza? Galera, vídeo um tiquinho longo aqui, tá? Hoje, por causa das missões, né? Das introduções do jogo aqui também. Mas o cara me passa aqui no final aqui, eu estraguei a missão toda.
Mas eu vou fazer vídeos mais curtos, tá? A gente vai dividir em partes aqui, tá? Vou mostrar o máximo pra vocês aqui do jogo todo. Eu quero muito explorar tudo que tem aqui. Então bora. Chegada, ganhamos em primeiro, beleza? As duas corridas em primeiro. Eu já sou um pouco familiarizado com o Gran Turismo, então não é novidade nenhuma ganhar em primeiro. Não ia me gabando, tá, galera? Mas eu já jogo o Gran Turismo muito tempo, cara. E essas corridas aí da Stanley Cup tava me batendo uma nostalgia que vocês não estão ligados. Beleza. Mais 7 mil dinheiro. Tranquilo. Espera aí, essa Triane tá como? Ganhamos um Roda Fit. Concluímos o nosso cardápio. Olha aí que maravilha. Ganhamos 49 pontinhos aqui no nível de colecionador. E temos um cardápio completo, galera. Vou colocar aqui, vamos sair. Galera, vocês colocam aqui no comentário aqui também se a voz tá de boa, tá? Porque se não tiver, vocês já comentem aí na hora que você estiver vendo o vídeo pra no próximo eu já configurar o áudio do game e tudo mais, as músicas também, vocês coloquem aí. Eu já vou configurar, né, tal, mas vocês colocam pra ver se tá de boa, beleza? Vamos voltar para o café. Então, ok, vamos voltar. Aqui, eu deve que dá pra correr, porque aqui tem o Mazda e eu já tenho um carro de R3 aqui. Então, beleza. Mas vamos fazer por partes, vamos seguir na introdução aqui. Galera, eu comecei o jogo com 1.620.000. Duas corridas já recuperei tudo, tá? Então vamos voltar pro café. Onde que tá o ícone aqui? Agora sim, tá laranjado. Olhei melhor, tá laranjado. Opa! Concluído coleção de carros compactos japoneses. Galera, igualzinho mostrando o trailer, mano. Que tem um quadro com os carros. Não, que isso. Ei, parabéns, você conseguiu os três carros. Agora sua coleção está completa. E tem umas histórias para contar sobre eles. Vamos conversar mais tarde. Vamos dar uma boa olhada nesse caso e ouvir o que o Luca tem a dizer sobre eles. Ouça com atenção para aumentar seu conhecimento e chegar a novas descobertas. Bilhete da roleta, boa. Conseguiu um bilhete. Central de licenças, aí sim, agora as licenças estão disponíveis. Galera, então, eu vou colocar a Estela ou o Lucas? Não sei. Ah, cara, vamos no Luca. Talvez a Estela é em áudio e o Luca é falando um pouco sobre os carros. Eu vou narrar, eu não tô com preguiça, vou narrar pra vocês, que é bom que além de aprimorar o meu conhecimento sobre os carros japoneses, aprimora os seus também pra vocês que não conhecem. Por isso que o meu canal não é só de jogos de corrida e tal, é uns jogos educativos também, galera. Então vamos ouvir sobre eles. Coleção carros compactos japoneses, beleza. Eu vou narrar aqui, vamos narrar, vamos ver o que que o Luca tem a dizer, né? O termo carro compacto é basicamente autoexplicativo, são carros de eixos mais próximos e interiores menores. Novos motoristas adoram eles porque são fáceis de manobrar e são perfeitos para o uso diário. Isso é verdade, galera. Os carros compactos japoneses são famosos por suas proezas técnicas. Por exemplo, o motor a diesel nesse Demio de quarta geração é considerado uma das obras-primas da Mazda. Há também a terceira geração do Honda Fit híbrido, o carro mais conhecido e econômico no Japão quando foi lançado. Eu conheci um conhecido porque ele é conhecido aqui no Brasil também, tá, galera? Temos o Honda Fit aqui no Brasil. Finalmente temos o Toyota Aqua, outro híbrido compacto que tem grande eficiência de combustível e excelente controle. Realmente, ele é bom para dirigir, é uma delícia dirigir esse carro, galera. Como você pode ver, muitos carros compactos acabam se tornando grandes clássicos. E está aí, nossos carros compactos japoneses, olha só que bacana. Teste sua habilidade na central de licenças, novo cardápio adquirido. Cardápio, novidade. Teste sua habilidade na central de licenças. Beleza. Galera, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like. Compartilha, inscreva-se no canal se você não é inscrito. Se você já é inscrito, já vai deixando o seu like aqui embaixo. Esmurra esse like aí pra ajudar o canal Brian Zica, beleza? Compartilha com seus amigos aí, WhatsApp, Facebook, Instagram, Discord, Direct, oh meu Deus, Telegram, no Direct do Instagram também, aonde vocês quiserem compartilhar pra trazer mais gente pro nosso canal. Que hoje aqui é a estreia, o jogo tá demais, beleza? Batendo 10 likes nesse vídeo, eu já solto o segundo, talvez ainda hoje, se não hoje, amanhã, igual eu já tinha avisado.
Tô muito feliz, eu quero muito gravar mais desse jogo. Esse jogo tá sensacional, superou minhas expectativas. E galera, eu vou deixar um print aqui no final, porque antes que a galera me xingue, não tô falando com vocês, mas talvez uma galera que vai falar: "Ah, que não sei o que, Forza Motorsport é melhor que não sei o que." Galera, por favor, não vamos fazer console war, nem aqui nos comentários, nem no WhatsApp, nem no Instagram, nem em outro, porque eu não tô perdendo nada gravando pra vocês. As empresas não estão perdendo nada, né? A Microsoft e a Sony, porque elas vão continuar vendendo os exclusivos dela igual água normalmente, tá? Quem perde é só vocês, tanto você que tem Play 4 que tá, ou Play 5 que tá perdendo uma oportunidade imensa de estar jogando um jogo tranquilaço, muito de boa e sensacional igual o Gran Turismo 7, porque o Kazunori Yamauchi falou que ia trazer de volta a glória que o Gran Turismo tinha, e até então eu tô vendo isso, eu espero me surpreender mais. E você que tem Xbox, tá perdendo aí a oportunidade de jogar tanto o Forza Motorsport ou o Forza Horizon 5, galera. E eu falo isso pra vocês porque vocês sabem, quem acompanha meu canal sabe, eu joguei os dois. E olha que eu joguei o Forza Horizon 5 no celular, hein? Eu joguei no meu celular, no meu Poco X3 Pro. E sensacional do mesmo jeito, beleza? Mas é isso aí que eu peço pra vocês. Vamos aí, rumo aos 400, 500, 300, 600 inscritos. Vamos trazer mais gente pra Zika Family, pra Zika Gang. Eu conto com vocês, conto com a ajuda de vocês. E é isso aí. Muito obrigado mesmo por acompanhar até agora. E tamo junto, beleza? Um forte abraço do Zika e fui.